Eu ativei o modo brabo e a ranqueada me aguarda. Quando eu ponho essa skin, minha mente fica inspirada. O meu personagem parece que flutuava. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. De 10 tiros, 9 é capa. E aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico inspirado. Aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico. E aí eu jogo e amasso. Quando assisto Vitando eu fico inspirado. Aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico. E aí eu jogo e amasso, jogo e amasso. Eu ativei o modo brabo e a ranqueada me aguarda. Quando eu ponho essa skin, minha mente fica inspirada. O meu personagem parece que flutuava. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. De 10 tiros, 9 é capa. E aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico inspirado. Aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico. E aí eu jogo e amasso. Quando assisto Vitando eu fico inspirado. Aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico. E aí eu jogo e amasso, jogo e amasso. Eu ativei o modo brabo e a ranqueada me aguarda. Quando eu ponho essa skin, minha mente fica inspirada. O meu personagem parece que flutuava. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. De 10 tiros, 9 é capa. E aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico inspirado. Aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico. E aí eu jogo e amasso. Quando assisto Vitando eu fico inspirado. Aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico. E aí eu jogo e amasso, jogo e amasso. Eu ativei o modo brabo e a ranqueada me aguarda. Quando eu ponho essa skin, minha mente fica inspirada. O meu personagem parece que flutuava. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. De 10 tiros, 9 é capa. E aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico inspirado. Aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico. E aí eu jogo e amasso. Quando assisto Vitando eu fico inspirado. Aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico. E aí eu jogo e amasso, jogo e amasso.
ativei o modo brabo e a ranqueada me aguarda. Quando eu ponho essa skin, minha mente fica inspirada. O meu personagem parece que flutuava. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. De 10 tiros, 9 é capa. E aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico inspirada. Aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico. E aí eu jogo e amasso. Quando assisto Vitorando eu fico inspirada. Aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico. E aí eu jogo e amasso, jogo e amasso. Eu ativei o modo brabo e a ranqueada me aguarda. Quando eu ponho essa skin, minha mente fica inspirada. O meu personagem parece que flutuava. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. De 10 tiros, 9 é capa. E aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico inspirada. Aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico. E aí eu jogo e amasso. Quando assisto Vitorando eu fico inspirada. Aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico. E aí eu jogo e amasso, jogo e amasso. Eu ativei o modo brabo e a ranqueada me aguarda. Quando eu ponho essa skin, minha mente fica inspirada. O meu personagem parece que flutuava. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. De 10 tiros, 9 é capa. E aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico inspirada. Aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico. E aí eu jogo e amasso. Quando assisto Vitorando eu fico inspirada. Aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico. E aí eu jogo e amasso, jogo e amasso. Eu ativei o modo brabo e a ranqueada me aguarda. Quando eu ponho essa skin, minha mente fica inspirada. O meu personagem parece que flutuava. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. Eu fico mais leve de 10 tiros, 9 é capa. De 10 tiros, 9 é capa. E aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico inspirada. Aí eu jogo e amasso. Quando eu ponho essa skin eu fico. E aí